Exatamente, eu uso. Eu tava assistindo aquela série, a Manifest, né? O do voo 828, que é a história: um avião que veio da Jamaica, um voo de 3 horas. Aí dá uma turbulência, o voo pousa. Pro pessoal que tá no avião, tá ótimo. Mas quando pousa, eles descobrem que eles sumiram por 6 anos, né? E aí fica o dilema, na minha opinião, não é descobrir o que aconteceu com o voo. Para mim, o dilema da série, isso é a minha percepção, é o reencontro das pessoas, porque para mim você já tinha morrido. Eu já tinha até superado, né? Você desapareceu durante 6 anos e a minha vida seguiu. Porque é assim, as coisas elas têm que seguir. Quem fica tem que seguir. É, para mim, esse era o grande ponto da série. Isso é o entendimento que o ser humano tem que ter das coisas, né, doutora? Quem fica tem que Exatamente. seguir. É, temos que seguir. Então, pegando o que está no nosso controle, o que que eu preciso fazer? Eu preciso seguir minha vida? Há precauções que eu possa tomar? Sim, vamos manter o distanciamento, né? Sempre o isolamento na medida do possível, sobretudo das populações de risco, né? Mas vamos manter o distanciamento, vamos usar máscara, todas as medidas de higiene necessárias, evitar o contato o máximo possível, mas a vida tem que seguir. O que que é isso? É você se apegar ao que está no seu controle. Não há nada que nos traga mais segurança em identificar o que está no nosso controle, tomar posse disso, e o que não está no nosso controle, não nos preocupemos, vamos seguir com a nossa vida, né? É muito, muito da ansiedade, muito do desespero e do descontrole. A angústia que a gente vê durante essa pandemia é o quê? Tentar, numa ilusão, numa fantasia subjetiva, ter controle sobre coisas que estão absolutamente fora do nosso controle. Então, vamos isolar nossos pessoas queridas que são do grupo de risco. Vamos ajudar uns aos outros que estão ao nosso redor, mesmo à distância, dá para a gente fazer isso. Vamos tomar todas as medidas preventivas necessárias. Fizemos com isso tudo que está ao nosso controle? Então vamos seguir em frente. A gente ficar fantasiando em cima do que não está no nosso controle leva ao desespero, angústia, ansiedade e que não passa, né? Porque, como eu disse, nós temos que estar apto à transformação constante durante essa pandemia. Não acredite que num passe de mágica vai surgir um novo normal e tudo vai voltar a ser como antes, com algumas adaptações, porque não vai ser assim, isso leva à decepção. Temos que ter esperança, mas esse otimismo exagerado e tolo nós temos que evitar.